E é justamente para mostrar esse trabalho na produção de alimentos que o sistema CNA-Senar está na COP26 em Glasgow, na Escócia. Quem está por lá é o Nelson Ananias, coordenador de sustentabilidade da CNA. Nelson, como os outros países aí têm recebido as ações realizadas pelo Brasil para reduzir as emissões de gases do efeito estufa? Olá, Márcio. A convenção, ela traz uma grande diversidade de países e partes com diferentes realidades. O Brasil, como um país eminentemente agrícola, ele traz o dever de casa feito através do cumprimento das metas e ações propostas pela agropecuária brasileira, da época de um período ainda, do primeiro período do acordo, em que essas metas eram voluntárias, mas que complementam as ações que vão ser feitas para os próximos 10 anos, até 2030, para a questão das NDCs, até 2050, para neutralidade do carbono, né? E que trazem ações propositivas. Nós estamos aqui não prometendo aquilo que vamos fazer nesse próximo período. É mostrando que nós investimos até agora em Código Florestal, em Agricultura ABC, e seguimos sendo muito mais ambiciosos. E essa ambição abre o diálogo, essa ambição mostra às outras partes a que o Brasil veio aqui para fechar o acordo, fechar uma ação do Acordo de Paris, para que a agricultura seja reconhecida como solução em toda essa questão de redução das emissões, contribuindo para a manutenção da temperatura entre 1,5 a 2 até o ano de 2100. Um dos destaques nessa primeira semana da Conferência do Clima foi o acordo referente ao metano. Como é que a CNA vê essa iniciativa? É importante deixar claro que os 30% referente ou que constam no acordo é uma iniciativa global de redução geral de todas essas partes que aderiram ao acordo em reduzir a emissão de gases de gás metano, que é aquele que, em grande parte no Brasil, é emitido pela agropecuária. O que nós precisamos é saber como e quando o Brasil vai contribuir nesses 30%. Lembrando que, dentro de toda essa ação, nós temos que definir quais são as fontes de carbono, quais são as ações que vão ser tomadas, mostrando que isso não implicará na redução de rebanho do Brasil, mas sim na modernização da exploração pecuária no Brasil, associada às ações que já estão sendo empreendidas, como a agricultura ABC+, e que trazem ao produtor rural mais competitividade, mais investimento. Nelson, tanto no caso do carbono quanto do metano, serão necessários recursos financeiros para mitigar as emissões. Como estão esses debates aí sobre esse ponto? Bom, as medidas de implementação do acordo, que é essa questão de se colocar da onde virão os recursos para isso, está aqui na mesa para ser trabalhada entre os nossos negociadores. Financiamento é muito importante, não só para implementação dessas tecnologias, mas como forma de criar e propor metodologias para todas as tecnologias e depois monitorar, reportar e verificar. Então é um processo completo, propor a tecnologia, implantar a tecnologia e comprovar a tecnologia. Isso é uma ação que demanda muitos recursos. O financiamento ele vem nesse sentido, para a gente conseguir continuar, implementar, manter e mostrar ao mundo que as nossas metas estão sendo cumpridas e estão sendo verificadas. Ainda teremos mais uma semana de debates e reuniões na COP26. Qual a expectativa da CNA, Nelson? Bom, a expectativa é a melhor que tem. O Brasil, diante dessa boa vontade de aderir a acordos internacionais que, em sua grande parte, elas beneficiam a imagem do país, beneficiam a posição de negociação do país. A gente espera que em todas as mesas, em todos os artigos, o acordo saia agora com seu livro de regras favorável ao Brasil, mais uma vez reconhecendo que o país é solução em toda essa ação climática, em toda esse compromisso brasileiro e esse compromisso com o mundo, que é garantir a segurança alimentar associada a um desenvolvimento sustentável, com a retomada do crescimento e associado a um crescimento cada vez menos emissor de gases de efeito estufa. Obrigado, Nelson, pela entrevista.
E na próxima semana continuaremos com a cobertura da COP26 em Glasgow, na Escócia. E você pode acompanhar mais informações em cnabrasil.org.br/COP26.